Fala, igual do que tá falando, é muito difícil bem-vindo a mais um tutorial em nosso canal e como sempre um novo padrão de qualidade. Bom galera, e no nosso passo a passo aqui a gente vai aprender como baixar filmes completos direto na internet atualização 2015. Então, ok? Bom galera, baixar vídeos pela internet está sendo cada vez mais difícil aí para muitos usuários, tá? Dediquei a baixar filme da internet assim, é muito mais complicado do que você simplesmente comprar um CD, um DVD aí na loja, na banca, em algum lugar. Então, que fazendo assim, ainda existe vários sites ainda legais para baixar filmes completos. E um deles é o baixafilmesdublados.net. Então, que esse site era ótimo para baixar filmes. E quando eu comecei a mexer no computador, baixar filmes, eu descobri esse site. E eles eram menores, mas só que ao decorrer do tempo, muitas atualizações e tal, passou a ter vídeos no site. E toda vez que a gente vai baixar um vídeo, um filme, ele sempre pede para instalar vírus, acaba instalando programas que a gente não tem, tá? Eu vou ensinar aqui de uma forma, vou mostrar três sites para vocês aqui: Tela Máxima Filmes e o outro site é filmescompleto.info, tá? Eu vou mostrar esses três sites para vocês. E vocês escolhem aí qual são a melhor opção para vocês, tá ok? Bom, e nesse filme aqui, vamos supor que a gente vai se entrar nesse site, vou pesquisar aqui, tem várias categorias aqui, vocês vão pesquisar filme que vocês querem baixar. Por exemplo, vou baixar esse filme aqui, 50 Tons de Cinza. Então, aqui tá a descrição, a imagem de filme, a descrição, às vezes não vai ter trailer ou não, aqui vai ter os dados do filme. E esse formato aqui, RMVB, é o formato dublado, tá ok? E o de baixo é o formato dual áudio. A gente vai clicar aqui, vamos baixar pelo Uploader. Notem que quando a gente clica aqui, ele baixa um aplicativo. Isso aqui, galera, é vírus. Vamos cancelar, porque isso aqui é vírus. Toda vez que a gente clica em qualquer link aqui, ó, tá vendo? Como isso pra vocês, hoje tá impossível a gente baixar filmes na internet. Eu pesquisei antes de fazer esse vídeo, antes de estar começando essa videoaula, e pesquisei vários sites simples para baixar vídeo, e o único, os melhores, são esses três aqui que eu achei os melhores assim. Mas até esse está saindo da categoria melhores para baixar filmes, tá ok? Ah, mas assim não são todos os vídeos que baixam vídeos, tá ok? Vocês vão, já é de acordo com o vídeo, vocês vão pesquisando. Aí depois disso basta clicar aqui, ok? E esses baixam o vídeo de vocês, o vídeo. E nesse aqui, tela máxima, galera, tem uma opção melhor para você poder baixar o vídeo, tá ok? Além de ele ter importador de URL, ele também tem dual áudio e dublado. Só que vamos baixar dublado pelo melhor servidor de download, que é o Deposit Filler, Upload ou Upload. Esses são os melhores, ou então Mega, tá ok? Vamos clicar aqui. Ele vai ser redirecionado para essa página. Espere uns 1 minuto ou 2 minutos até aparecer um botãozinho preto aqui para clicar para a gente fazer um download. Então, ok? Vou dar um pause e assim a gente volta. Pronto, nota que ele aparece aqui o botãozinho preto. Ele aqui para fazer download, a gente vai clicar aqui. Não clique aqui, tá, galera? Isso aqui é vírus, tá? É nesse botãozinho aqui preto embaixo. Vamos clicar aqui. Ele vai ser dimensionado para o depósito de filme, onde está armazenado o filme que a gente vai baixar, tá? Vamos esperar mais um pouco. Pronto. Chegando aqui, a gente vai clicar nesse daqui. Não, no de cá, regular. O de cá é pago. A gente vai esperar em alguns segundos. Vamos esperar aqui uns segundinhos, 1 minuto. Até que apareça aquela tela aí. Pronto, vamos clicar aqui. Vamos esperar esses 3 segundos. Vamos digitar essa cache aqui, né? Pronto, depois vamos dar um continuar. E depois vamos clicar aqui, download do arquivo pelo navegador. Então, automaticamente o filme começar iniciar o download. Então, ok, vamos fechar aqui,
vamos cancelar o vídeo, tá? É só para uma demonstração para vocês. Clica aqui. Vamos cancelar. E nesse site aqui, o nosso último site, o terceiro site que eu digo para vocês, galera, eu achei ele super legal, não tinha conhecido ele, tá? É a primeira vez que eu acesso esse site e eu gostei muito porque ele não tem vírus, por agora não tem vírus. Vamos supor que a gente quer baixar um vídeo daqui, você vai clicar aqui na caixa de pesquisa, digitar seu filme, a gente vai baixar a Vovózona. Então você vem aqui, seleciona a categoria, pesquisa o filme que você quer. Vamos supor que a gente vai baixar o Vovózona 1. Você vai clicar no vídeo, no filme. Pronto. Você vai descer ele e vamos aqui, clicar sobre o link desse aqui. Como o link é antigo, vamos procurar um outro filme pra gente baixar, porque aqui tem o Mega Upload, e como você sabe, o Mega Upload já foi fechado há muito tempo. Então vamos procurar aqui um outro filme com o link mais atualizado. Vamos baixar a Vovózona 3. Lembrando, galera, que esse vídeo é só pra mostrar pra vocês de uma forma simples, assim, o máximo do meu conhecimento pra vocês como baixar filmes, tá? Mas tem muitos outros sites aí, mas mesmo assim é difícil de baixar filme ultimamente. Assim, é muito difícil baixar filme, tá? E eu, como uma pessoa assim, não muito experiente, como uma pessoa intermediária, vim falar pra vocês porque eu baixava filme direto e eu baixava filme muito mais fácil do que agora. E tá difícil pra baixar filme com o decorrer de muitos vídeos aí ocorrendo pela internet, ok? Aí vocês vão clicar aqui no download, upload. E o bom desse site é que não tem importador de URL, ou seja, ele vai diretamente para a página do vídeo aí. Note que aqui o vídeo o filme tá corrompido. Vamos procurar um outro filme para a gente baixar. Vamos selecionar uma categoria comédia. Vamos baixar qualquer um vídeo aqui só para a gente fazer sempre de novo. Note. Mega, né? Mega é um dos melhores servidores também para vocês baixarem vídeos e filmes e arquivos também, tá? Vamos esperar carregar. Pronto, voltamos aqui. Ele já carregou a página pra gente. Aí vocês vão clicar aqui para baixar para o computador. Pronto, ele vai começar a fazer o download. Depois que essa barra aqui carregar tudo, chegar a 100%, ele vai baixar seu arquivo automaticamente se você precisar não clicar mais nada. Ok? Este é o serviço do Mega e é um dos melhores serviços para você conseguir baixar arquivos. Ok? Então vou fechar aqui. Vou fechar aqui também todos esses três sites, galera, para baixar filmes. E vou deixar na descrição do vídeo. Só relembrando, galera, que esse é um vídeo simples, não é um vídeo assim muito avançado. Ok? É só para vocês terem a noção de como baixar filmes, tá? Com o decorrer do tempo e melhorar mais aí a coisa da internet, eu vou fazer meus vídeos e como baixar CD completo, melhorar mais esses vídeos aí, tá ok? É só pra vocês terem uma noção como é a dificuldade que tá tendo pra se conseguir baixar vídeos na internet. É melhor baixar vídeo na internet porque você deixa armazenado no computador, não precisa ficar regravando. A mídia arranha, você tem que comprar outra mídia para gravar e tal. É uma boa opção, mas com muitos vídeos que estão ocorrendo pela internet aí, tá sendo muito complicado você conseguir baixar filmes completos sem pegar vídeos no seu computador. Então, aconselho vocês terem um bom antivírus, como no nosso caso, o Avast, ok? Então, eu fico por aqui, tchau, tchau e até a próxima aula, galera.